Boa noite, mas a graça e a paz do Senhor Jesus seja sobre a sua vida. Amém? Queria convidar você a abrir a sua Bíblia nessa noite, no Evangelho de Mateus, capítulo de número 18. Evangelho de Mateus, capítulo 18. Eu queria hoje à noite falar um pouquinho com você sobre conta tudo para a igreja. Queria que antes da gente ler o texto, você olhasse para quem está do seu lado e perguntasse aí para ele assim: e aí, como é que está a sua vida? Está tudo bem? Está tudo mal? Tem problema? Tem dinheiro sobrando? Tem dinheiro faltando? Como é que tá? Família está bem, casamento está legal, emprego está bem. E fala assim para ele: conta tudo para a igreja. Igreja é lugar de contar tudo. Amém? Eu quero começar hoje com vocês uma série de mensagens em que eu quero tratar sobre a Igreja do Senhor Jesus. E essa é a primeira delas, muito embora eu não saiba exatamente quando eu vá continuar mas eu sei que essa é a primeira. Eu queria ler com você o Evangelho de Mateus, capítulo 18, para a gente começar a refletir um pouquinho sobre a igreja do Senhor Jesus, a partir das palavras do próprio Jesus. O Evangelho de Mateus, no capítulo 18, diz-nos o seguinte, naquele momento os discípulos chegaram a Jesus e perguntaram, quem é o maior no reino dos céus? Chamando uma criança, colocou-a no meio deles, e disse: Eu lhes asseguro que, a não ser que vocês se convertam e se tornem como crianças, jamais entrarão no reino dos céus. Portanto, quem se faz humilde, como esta criança, este é o maior no reino dos céus. Quem recebe uma destas crianças em meu nome, está me recebendo. Mas se alguém fizer tropeçar, um destes pequeninos que creem em mim, melhor lhe seria amarrar uma pedra de moinho no pescoço e se afogar nas profundezas do mar. Ai do mundo por causa das coisas que fazem tropeçar. É inevitável que tais coisas aconteçam, mas ai daquele por meio de quem elas aconteçam. Se a sua mão ou o seu pé o fizer tropeçar, corte-os e jogue-os fora. É melhor entrar na vida mutilado ou aleijado do que tendo as duas mãos ou os dois pés ser lançado no fogo eterno. E se o seu olho o fizer tropeçar, arranque-o e jogue-o fora. É melhor entrar na vida com um só olho do que tendo os dois olhos ser lançado no fogo do inferno. Cuidado para não desprezarem um só destes pequeninos, pois eu lhes digo que os anjos deles nos céus estão sempre vendo a face de meu Pai Celeste. O filho do homem veio para salvar o que se havia perdido. O que vocês acham? Se alguém possui cem ovelhas e uma delas se perde, não deixará as noventa e nove nos montes, indo procurar a que se perdeu? E se conseguir encontrá-la, Garanto-lhes que ele ficará mais contente com aquela ovelha do que com as noventa e nove que não se perderam. Da mesma forma, o pai de vocês que está nos céus não quer que nenhum destes pequeninos se perca. Se o seu irmão pecar contra você, vai a sós com ele. Mostre-lhe o erro. Se ele o ouvir, você ganhou seu irmão. Mas se ele não o ouvir. Uh leve consigo mais um ou dois outros de modo que qualquer acusação seja confirmada pelo depoimento de duas ou três testemunhas se ele se recusar a ouvi-los conte à igreja e se ele se recusar a ouvir também a igreja trate-o como um pagão ou publicano Digo-lhes a verdade: tudo que vocês ligarem na terra terá sido ligado no céu, e tudo que vocês desligarem na terra terá sido desligado no céu. Também lhes digo que, se dois de vocês concordarem na terra, em qualquer assunto sobre o qual pedirem, isso lhe será feito por meu Pai que está nos céus. Pois onde se reunirem dois ou três em meu nome, ali eu estou no meio deles. Então Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes eu deverei perdoar a meu irmão quando ele pecar contra mim? Até sete vezes? Jesus respondeu: Eu lhe digo, não até sete, mas até setenta vezes sete. Por isso, o reino dos céus é como um rei que desejava acertar contas com os seus servos. Quando começou o acerto, foi trazido à sua presença um que lhe devia uma enorme quantidade de prata. Como não tinha condições de pagar, o senhor ordenou a ele, eh, ordenou que ele, sua mulher, seus filhos e tudo que ele possuía, fossem vendidos para pagar a dívida. O servo prostrou-se diante dele e lhe implorou: Tem paciência comigo e eu te pagarei tudo. O senhor daquele servo teve compaixão dele, cancelou a dívida e o deixou ir. Mas quando aquele servo saiu, encontrou um de seus conservos que lhe devia cem denários. Agarrou-o e começou a sufocá-lo, dizendo: Pague-me o que me deve. Então o seu conservo caiu de joelhos e implorou-lhe: Tenha paciência comigo e eu lhe pagarei. Mas ele não quis, antes saiu e mandou lançá-lo na prisão até que pagasse a dívida. Quando os outros servos, companheiros dele, viram o que havia acontecido, ficaram muito tristes e foram contar ao seu senhor tudo o que havia acontecido. Então o Senhor chamou o servo e disse: Servo mau, cancelei toda a sua dívida porque você me implorou. Você não devia ter tido misericórdia do seu conservo como eu tive de você? Irado, seu Senhor entregou-o aos torturadores até que pagasse tudo o que devia. Assim também lhes fará meu Pai Celestial, se cada um de vocês não perdoar de coração a seu irmão, muito bem, estamos diante de um texto que fala sobre igreja, este é a rigor o primeiro texto, a primeira vez que Jesus de fato dá uma direção a respeito de igreja, para não dizer que é a única vez em que o Senhor Jesus de fato dá uma direção clara a respeito de igreja, você não vai encontrar nenhuma... Direção clara de Jesus usando a palavra igreja no Novo Testamento, a não ser nesse texto que nós acabamos de ler. O outro texto, que está em Mateus 16, dois capítulos antes, Jesus está falando sobre a revelação da igreja, sobre a fundamentação da igreja, quando ele pergunta para os discípulos quem os homens estão dizendo que ele é e Pedro sai com aquela pérola, né? E diz: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Ele diz muito bem sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. Então Jesus diz que o fato de eles reconhecerem que ele é o Cristo, que ele se encaixa em todo o perfil profético de tudo que estava descrito nas Escrituras a respeito da necessidade da vinda e da revelação de um Cristo para fundamentar o reino de Deus, a obra de Deus aqui na Terra, e que Jesus se encaixava perfeitamente nesse perfil, era a pedra fundamental sobre a qual a igreja seria construída. Essa foi a primeira vez que a palavra igreja foi usada no Novo Testamento, a segunda vez é esse texto que nós acabamos de ler. Mateus 18. E aqui nesse texto Jesus está dando uma instrução normativa para dizer como é que a igreja tem que funcionar, qual é a prática da igreja, qual deve ser a prática da igreja. E há, a meu ver, pelo menos três momentos aqui nesse texto, né, e não é à toa que dificilmente alguém prega sobre esse texto usando o capítulo inteiro. Normalmente eh, as pessoas costumam repartir o capítulo. Em três pedaços diferentes e pregam sobre três assuntos diferentes, como se os assuntos pudessem ser desconectados, porque a impressão que nós temos quando a gente está lendo é que de fato Jesus está tratando sobre três assuntos que não têm muita conexão, são três assuntos que parecem que não estão ligados, mas a meu ver são três assuntos que estão fundamentalmente arraigados, ligados, conectados, antenados. E eu queria tratar com você hoje sobre a igreja do Senhor Jesus a partir desse tema. Conta tudo para a igreja. A igreja é um lugar de contar tudo. Igreja é um lugar de abrir a vida. Igreja é um lugar de abrir o coração. Igreja é um lugar de resolver treta, de resolver problema. Aliás, se tem um lugar onde você vai encontrar treta e onde você vai encontrar problema, esse lugar é aqui. Se você foi convidado por alguém para vir aqui, para você encontrar paz no coração, para você encontrar bem-estar, um lugar para você encontrar alívio de todas as crises, de todas as angústias da sua vida, eu quero dizer para você que aqui não é exatamente esse lugar, porque aqui é um lugar em que Jesus, de fato, salva você, tira você da angústia do mundo, mas ao mesmo tempo, Jesus aqui vai colocar você, vai inserir você num processo de maturidade, de aprender a ser família com um grupo de outras pessoas que são muito diferentes de você, que são muito estranhas, que são muito esquisitas, que são muito problemáticas, tanto quanto você e essas pessoas vão te criar muitos problemas e você vai criar muitos problemas para essas pessoas e talvez até a gente faça uma pequena competição interna de quem é que cria mais problema para quem. E a gente vai ter que aprender a se virar aqui, porque eu tenho uma Informação muito importante para você a partir disso, uma vez que você é, tem uma experiência com Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, isso significa que nós passaremos a eternidade juntos, nos dando bem ou não, nós estaremos na mesma eternidade, com o mesmo Deus, na mesma glória para sempre. E a igreja é um estágio, uma preparação para a gente viver essa eternidade. A igreja do Senhor Jesus é uma oportunidade que Deus nos dá. De começar a viver aqui, hoje, aquilo que nós receberemos eterna e definitivamente amanhã e para sempre. É, como dizem os teólogos, antecipar o ali e o além para o aqui e o agora. A igreja é isso. É não precisar esperar morrer para começar a viver a vida da eternidade. É entender que a gente já perdeu tempo demais aqui nessa vida vivendo. De acordo com os princípios desse mundo, da humanidade, de Satanás, e começar uma tentativa de aprender uns com os outros a viver, aqui mesmo nesse mundo, mesmo com os princípios caídos, mesmo com todas as dificuldades que esse mundo nos impõe, os princípios do reino, as verdades do reino, a ética do reino, é, e tudo de bom que o reino de Deus tem para nos oferecer, com todos os problemas que isso possa nos gerar. E é por isso que a gente passa por tantas crises e tantas lutas. Então, é, eu vou começar a falar sobre essas verdades do, do reino contando uma situação para você. Eu aprendi a ser homem com muitas experiências, com muitos amigos de Deus que ele mesmo colocou na minha vida. E um dos amigos que eu tenho até hoje, que é também pastor, é, me ensinou a ser verdadeiro me confrontando. E ele me ensinou a ser verdadeiro na seguinte situação. Eu estava um dia num, numa, numa conversa com uma pessoa que, naquele momento, era muito importante para nós dois. Nós dois éramos seminaristas, e eu estava numa conversa com o vice-presidente da igreja. E o vice-presidente da igreja, naquela época, era quase o vice-dono da igreja. Então, abaixo do pastor, era ele que mandava em tudo. E eu estava lá tendo uma conversa com ele, e ele disse assim: é, ele começou a falar dos seminaristas da igreja que que a igreja tinha muitos seminaristas e ele foi dizendo o que ele pensava de todos os seminaristas ele disse, eu acho que você vai ser um bom pastor por causa disso, disso, daquilo, outro eu acho que o fulano vai se dar bem o Beltrano vai se dar bem o fulano eu acho que nem termina o seminário o Beltrano eu acho que não vai dar boa coisa na vida o outro fulano eu acho que é só médio, medíocre, mediano e tal, e eu como era muito amigo dele quando eu saí daquela conversa eu chamei ele e falei para ele eu falei, olha, eu acho que a tua batata está assando o Vice-presidente da igreja tem essa e essa impressão a seu respeito. Por isso, por isso, nós estávamos numa conversa e ele disse assim, assim, assim. Então, eu acho que você deveria se esforçar, mostrar serviço porque ele tem essa impressão a seu respeito. Ele disse: Foi, foi. Ele disse: Tá bom. E aí, no dia seguinte, ele me ligou e disse: Olha, eu marquei uma conversa com o vice-presidente da igreja para ir lá é, perguntar para ele se é verdade o que ele disse. Que ele acha que eu sou medíocre. E eu vou dizer para ele que foi você que me contou, você sustenta a sua palavra. E eu falei: olha, eu tinha contado para você, mas a minha intenção não era colocar a gente nessa saia, nessa saia justa, não. Ele disse: é, mas como a gente é crente, a gente precisa falar a verdade uns para os outros. E eu comecei a entender o que ele estava querendo me dizer. Que no reino de Deus a gente não pode ter duas palavras, a gente não pode dizer uma coisa pela frente e outra pelas costas, a gente não pode ouvir uma coisa daqui, levar para cular e ficar fazendo o jogo de duas caras com um e com outro. A gente ouve uma conversa de um conta para outro e faz de conta que ninguém sabe e fica fazendo malabarismo de conversas. Eu comecei a aprender a ser homem com essa situação e com muito medo, com muito temor, porque eu nunca fui do confronto, eu sempre fui da paz. Eu disse para ele Pode falar, não tem problema não. Fui eu que ouvi, fui eu que contei, eu não devia ter contado, já que eu contei eu tenho que sustentar. E eu pensei que ele não fosse fazer isso, mas ele foi lá e ele conversou e ele perguntou para o vice-presidente da igreja, disse eu vim aqui conversar para você para perguntar para você que história é essa que você disse para o Rogério que eu sou medíocre. E aí ele gaguejou, gaguejou, gaguejou e depois ele veio conversar comigo e me pediu desculpas. Ele disse não era exatamente isso que eu queria dizer e tal. Eu falei não, mas foi o que você disse isso me ajudou muito porque eu passei depois por uma outra situação que poderia ter me colocado é, no meio de um pecado muito grande eu isso aconteceu no meu primeiro ano do seminário eu já estava no meu último ano do seminário seminarista numa igreja lá no rio de janeiro é, conheci um pastor que foi um paizão para mim me ajudou muito além de ser um grande pastor doutor em filosofia me orientou na minha monografia no seminário Cuidou de mim, me levou para a casa dele, me inseriu no convívio da família dele, foi um paizão para mim, me ensinou muita coisa. E um dia, um pessoal da liderança da igreja me convidou para participar de uma reunião, que eles me disseram que era uma reunião da liderança da juventude. E eu fui é, tranquilo, sem saber o que estava acontecendo. Quando eu cheguei lá, é, tinha um lanche e o, o prato principal do lanche era o fígado do pastor. E aí eles começaram a falar mal do pastor, porque o pastor está velho, o pastor tem que se aposentar, não tem mais condições, o pastor é, não, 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 não consegue mais dar conta da juventude, tal, tal, tal. E aí a pessoa mais velha que tinha na reunião sentou do meu lado, foi afastando, afastando, sentou do meu lado e me fez a seguinte pergunta. Ela disse, se a gente tirar o pastor da igreja, você assume? Olha que pergunta, né? eu era seminarista o homem de confiança do pastor, a mulher senta do meu lado depois de a gente passar a tarde toda comendo figo do pastor eu estava calado ouvindo aquela aquela conversa toda e ela me faz essa pergunta e por causa daquela primeira experiência que eu tinha tido lá atrás aprendendo a ser homem no reino de Deus porque no reino de Deus a gente vai aprendendo a ser confrontado com os nossos problemas eu disse para ela não eu não assumo e inclusive eu acho essa conversa bastante inapropriada e aí ela, não, mas é porque você não está entendendo, e falou muito mal do pastor, explicou todas as razões porque ela achava que o pastor tinha que sair da igreja, eu falei, eu discordo, e eu não assumiria a igreja nessa situação. E aí eu saí daquela conversa e fui direto na casa do pastor, e disse para ele, pastor, acabei de participar de uma reunião, assim, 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 falaram isso, isso, isso do senhor, o fulano falou isso, a beltrana falou isso, aconteceu assim, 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 e eu acho que o senhor deveria conversar com eles, porque tem problemas sérios acontecendo na congregação. E aí, o pastor disse: pode ficar tranquilo, porque nós temos uma reunião com toda a liderança marcada ainda essa semana e eu vou resolver essa situação. E aí, teve a reunião e o pastor chegou lá preparado, eles achavam que iam pegar o pastor de surpresa, e quando o pastor tocou no assunto, eles ficaram sem saber o que falar, porque eles foram pegos de surpresa. E então, o pastor tratou de todos aqueles assuntos e ficou todo mundo calado. Quando foi no domingo seguinte. É, a mesma irmã que me perguntou se eles tirassem o pastor da igreja, se eu assumiria, me chamou para conversar no final do culto, sentou comigo e disse: Olha, eu acho que houve um mal entendido, é sempre um mal entendido, né? Eu acho que houve um mal entendido, você não me entendeu bem, até porque você não é metade do pastor que o nosso pastor é e eu jamais faria uma proposta dessas para você assumir. Eu falei, então. É, eu acho que eu não entendi mal, não. Eu acho que vocês são maldosos, eu acho que o que vocês estavam fazendo lá é pecado. Eu acho que todas as vezes que alguém discorda de alguma coisa, precisa procurar o pastor e precisa falar para ele, porque nós estamos lidando com pessoas no reino de Deus e a gente precisa aprender a ser sincero. A Bíblia diz: seja o vosso falar, sim, sim. Seja o vosso sim, sim. O vosso não, não. Se você está dizendo, diga. Se você não está, não diga. Se você disse uma coisa, confirme. Se você não diz, é, é, negue. Não fique com duas palavras. E eu não tenho nenhum problema com isso. É, eu entendo o seu posicionamento agora, mas eu acho que você não estava brincando. Eu entendi tudo que você falou. Não concordo. E eu espero, inclusive, que sirva para você também no futuro. E aquela experiência me ajudou muito para outras experiências que eu fui vivendo no ministério. Então, é, participar da igreja. É participar desse tipo de situação. Esse tipo de situação, talvez para você não seja muito difícil, mas para mim me matava por dentro, porque eu nunca gostei de confrontos, eu nunca gostei de sentar com ninguém para lidar com problemas, para tratar com coisas, para dizer você está mentindo, você não está falando a verdade. E eu entendi que Deus precisava moldar isso em mim. E a igreja do Senhor Jesus tem fundamentalmente. Essa função. O Senhor Jesus nos inseriu dentro da Sua igreja para nós sermos moldados, para ficarmos parecidos com Ele, para começarmos a viver aqui a vida da eternidade desde já. É por isso que nós somos inseridos na vida da igreja. E então, no texto que nós acabamos de ler, o Senhor Jesus traz três revelações, através de três situações, para a gente refletir sobre. O que é a igreja e como a igreja na prática deve acontecer. Primeira coisa que eu queria repartir com você: a igreja é a comunidade de pessoas que corta a parte do corpo que está lhe impedindo de entrar no reino. O texto começa com um dos discípulos perguntando para Jesus quem é a pessoa mais importante do reino. E naturalmente, quem pergunta isso gostaria que Jesus olhasse e dissesse assim: é você. <laughs> E normalmente a gente quer se sentir importante e Jesus nos ensina que as pessoas que mais querem ser importantes são aquelas que são deixadas sempre por último, né? são aquelas a quem Deus mesmo menos dá importância. E às vezes até a gente consegue os nossos 15 minutos de fama, mas não diante de Deus, diante dos homens. E eles queriam saber quem era o maior no reino dos céus. E Jesus chama uma criança, coloca a criança no meio deles. O texto diz exatamente e literalmente isso: Jesus coloca a criança no meio deles e diz: quem quiser ser o maior precisa ser igual a essa criança. E Jesus fez isso de propósito por uma série de razões. A, talvez a primeira, e a mais óbvia delas, era que uma criança não era contada como uma pessoa entre os judeus e então Jesus pega uma pessoa que é tratada como inexistente coloca ela no meio e diz assim essa pessoa aqui é a pessoa mais importante que tem entre nós aqui e eles devem ter ficado muito confusos como assim tem um monte de homens aqui ele poderia ter escolhido qualquer homem ele pega uma criança e coloca no meio e diz que a criança é mais importante e aí depois em todos os outros desdobramentos e sentidos e significados ao longo do tempo a gente tem discutido muito sobre a sinceridade sobre a pureza da criança né? sobre a ingenuidade da criança o que provavelmente é, quer de fato falar sobre isso e Jesus enfatiza que a criança é de fato o caminho para a gente entender como é que entra no reino e ele diz que quem não for como uma criança quem não tiver a sinceridade a honestidade a pureza de uma criança não vai entrar no reino então a gente precisa aprender a ser sincero, puro. Esses dias a gente a gente estava numa na, na casa de um de umas pessoas é, com os nossos filhos é, e aí é, nós alguém ofereceu é, um bolo para gente e aí vocês querem bolo? Todo mundo diz, queremos e aí, a gente ofereceu para Luísa. Luísa tem três anos de idade. e A Luísa é a super sincera lá de casa. E aí, a Luiz disse: Eu quero. Aí, a Maressa disse: Tá, então vem aqui no meu colo que eu vou dar bolo para você. E assim, todo mundo sentado olhando para a gente, estava tá numa mesa bem grande, todo mundo olhando para a gente. se pega a Luiz, senta a Luiz no colo, começa a dar o bolo para a Luiz. Luísa eu disse: Hum, não quero mais não, esse bolo é ruim. Diz assim: Todo mundo olhando para a gente. Diz assim: O bolo está ruim, quer outra coisa? A Maressa disse: Hum, não, não, não é isso não, não foi isso que ela quis dizer, não. Porque a vontade que a gente tem quando um filho faz isso na frente dos outros é de pegar ele pelo pescoço, igual a gente pega a galinha, né? E torcer assim, o pescoço para ver se estala. É, mas ela nos ensina algumas coisas com a sinceridade, porque, de fato, um adulto, gostando ou não gostando, diria que está muito bom. E Jesus diz que a gente precisa aprender a ser sincero, que a gente precisa aprender a ser verdadeiro, que a gente precisa aprender a dizer as coisas de verdade. Não é para ofender, porque Jesus diz que tudo precisa ser feito e dito em amor, mas a gente também não precisa maquiar, a gente não precisa disfarçar, a gente não precisa esconder, a gente não precisa ter duplo sentido. Aliás, Jesus chama essa arte de esconder as coisas, de colocar fermento, e Ele chama isso de malícia e de maldade. Então Jesus diz que a gente precisa afastar de nós a malícia e a maldade de. Querer fazer de conta que o que está incomodando não está incomodando, que a gente vai dizer que não é aquilo que é, que é aquilo que não é. Jesus diz que a gente não deve ser assim. Mas o ponto mais importante dessa conversa é que, depois de falar sobre esse assunto da criança, Jesus diz que não devemos escandalizar uma criança, não devemos é, fazer tropeçar um dos pequeninos. E que devemos tomar cuidado com aquilo que nos impede de entrar no reino. E ele diz: se tem alguma coisa, alguma parte do seu corpo que está te impedindo de entrar no reino, é melhor você arrancar isso fora e entrar no reino mutilado ou aleijado do que ficar inteiro e ser queimado no fogo eterno. Aqui a gente começa a falar um pouco mais sério sobre igreja. Igreja é a comunidade de pessoas que prefere arrancar partes de si mesmo do que ficar inteiro e queimar no fogo eterno. Talvez a gente precisasse de muito mais tempo para a gente ficar pensando só nisso. Enquanto as vezes a gente tem preferido ficar inteiro, porque quando a gente ama alguma coisa a gente tem muita dificuldade de arrancar de nós aquilo que a gente ama, mesmo quando a gente tem uma palavra direta de Deus dizendo, não faça, não tenha, não diga, não queira, não compre. Quantas vezes a gente tem princípios claros de Deus regendo a nossa vida, dando direção para a nossa vida, e mesmo assim. Mesmo diante de determinados princípios, a gente toma decisões e a gente mata no peito e a gente decide inclusive encarar as consequências. Mesmo quando alguém avisa para a gente, diz, olha, se você for por esse caminho, vai acontecer isso, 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 e a gente diz, não, tudo bem, não tem problema, eu encaro as consequências, porque a gente prefere queimar no fogo do que arrancar aquilo que dói. E Jesus está dizendo que a igreja é a comunidade de pessoas. Que, ao contrário, corta, arranca aquilo que dói, mas que está lhe impedindo de entrar no reino. Uma coisa muito importante: Jesus não está dizendo que a igreja é a comunidade de pessoas que vai agarrar você e arrancar por você aquilo que está errado na sua vida. Jesus diz que a igreja é a comunidade de pessoas que arrancam de si mesmos aquilo que está errado. Por mais que doa, Jesus disse: se o teu olho está fazendo você pecar, arranque o seu olho. Jesus não disse em momento nenhum: peça para o seu irmão arrancar o seu olho. Porque tem gente que pensa que a igreja é a comunidade de pessoas que vai resolver os seus problemas. Né? E quantas vezes a gente vê isso? Gente que chega e diz: bom, eu estou com um problema na minha família. Então, está aqui, a minha casa está de portas abertas, vocês podem entrar aí e resolve o problema para mim. Não, não é assim: resolve o problema para mim. O problema é seu. Quem tem que resolver é você. A família é sua. Foi você que casou. Foi você que teve filhos. É você que tem que resolver. É você que tem que mudar. É você que tem que alcançar o coração do seu marido. É você que tem que alcançar o coração da sua esposa. É você que tem que alcançar o coração do seu filho. Ah, mas dá muito trabalho. Dá. É assim mesmo. A vida é assim. A humanidade é assim. As pessoas são assim. Elas dão muito trabalho. Inclusive a gente a gente dá muito trabalho porque tem coisas que a gente sabe que está errado mas a gente quer fazer e a gente insiste em fazer e a gente em alguns momentos tem comportamento de criança mimada porque a gente quer porque quer porque quer e algumas vezes a gente precisa ser corrigido como uma criança mimada precisa ser corrigida lá em casa a gente tem um lema que Rafael parece que, graças a Deus, já internalizou. A Luísa está em processo. Quando eles querem muito fazer alguma coisa que está errada e não pode fazer, a gente sempre diz para ele, aqui nessa casa, a gente faz o que a gente quer ou a gente faz o que é certo? A gente faz o que é certo. Então, acabou a conversa. Não se discute mais esse assunto. Vamos para o próximo. É muito doloroso. Ele diz: algumas vezes ele agora aprendeu a externar as emoções. Ele disse: Eu não estou feliz. Falei, Tranquilo, show de bola, é um direito seu. Pode ficar triste lá no seu quarto. Você tem direito. Faz parte da vida. Inclusive, você precisa saber que a vida não é feita só de felicidade. E a Luísa agora também está dizendo isso, né? <laughs> é muito engraçado, ela repete muitos comportamentos dele. E esses dias ela está agora repetindo isso. Ela disse: Eu não estou feliz, eu estou triste. E eu tenho dito também com a mesma paciência a mesma coisa. Está tudo bem, filha. É assim mesmo. A vida não é feita só de alegrias. A vida também é feita de tristezas. Você está no seu direito. Pode ficar triste à vontade, mas você não vai fazer o que você quer. Porque aqui nessa casa a gente não faz o que quer, a gente faz o que é certo. E na vida é assim. A gente não faz o que quer, a gente faz. O que é certo, o reino de Deus, a igreja do Senhor Jesus é o lugar, é a comunidade das pessoas que arrancam aquilo que está lhes impedindo de entrar no reino. E eu queria que você começasse hoje à noite a fazer um exame interno e perguntasse para você o que, que tem impedido você de entrar no reino. O que é que você tem tido necessidade de arrancar e o que é que tem sido doloroso para você. E tem coisas que arrancar não são muito confortáveis, né? porque os exemplos de Jesus não são muito bons, eles não ajudam muito. Jesus disse: se o teu olho te fizer pecar, arranca o olho. Mas eu vou dizer uma coisa para você: arrancar o olho não é uma experiência muito legal, não. Eu não sei quantos de vocês já teve problema é, na vista, mas eu. É, sempre tive, assim, desde de pequeno que eu uso óculos, e com 17 anos eu fiz cirurgia corretiva. Né? E aí o tempo vai passando, a velhice vai chegando, a gente precisa voltar a usar óculos. Então, com 17 anos eu fiz a cirurgia laser, e é uma cirurgia super tranquila, eu recomendo para todo mundo. É, todo mundo que usa óculos aí que precisa, é, você deita lá na, na maca, o médico cobre o olho que não vai operar, deixa só o olho que vai operar aberto. Aí ele põe um troço assim que você não consegue mais piscar o olho, fica aberto assim, travando seu olho. Aí ele começa a pingar um monte de coisa, colírio, anestésico, não sei o quê. Aí ele corta alguma coisa lá dentro do seu olho, e começa a mexer, você vê um negócio gelatinoso passando assim para lá e para cá dentro do seu olho. E aí ele fica mexendo, você fica vendo que os instrumentos ele mexendo um negócio assim, vendo na direção do seu olho, e você não pode desviar e não pode piscar porque o negócio está travado assim até que vem uma máquina posicionada bem na frente do seu olho e começa uma luz branca, que é o laser, né? exatamente dentro do seu olho, e aquela luz vai tomando conta, parece um sol brilhando -se dentro do seu olho, vai tomando conta até que apaga tudo e você não enxerga mais nada. E aí você fica alguns dias assim sem enxergar nada, até que gradativamente vai voltando. Aos pouquinhos você vai enxergando tudo borrado, assim, ao longe. Você fica uma semana nesse processo até que a vista vai, vai voltando. Depois fica tudo normal e você enxerga tudo normal, mas eu recomendo para todo mundo, é um, um processo super confortável, e aí o melhor é que depois que você faz isso com um olho, você precisa voltar uma semana depois para fazer com o outro, né? é, tudo consciente, acordado, tudo tranquilo, né? é, imagina arrancar um olho, Jesus disse, se, a tua, se teu pé está te fazendo pecado, você arranca o pé, é difícil, às vezes, você ter que ficar com a perna imobilizada. Eu já quebrei a perna e já precisei ficar um bom tempo sem andar. E precisei reaprender a andar em processos assim, muito lentos. Precisei andar de muleta durante muito tempo. Levei, acho que, um ano para conseguir é, começar a andar de novo, normalmente. É muito incômodo, é muito ruim. Imagina você ter que cortar o pé. Mas Jesus diz que é melhor você perder de vez uma parte da sua vida, que está te impedindo de ficar na presença dEle, do que você conservar tudo e ir inteirinho para o fogo eterno e ficar longe dEle para sempre. Muita gente ainda não entendeu isso e está preferindo os seus amores está preferindo as suas paixões, está preferindo os seus gostos, está preferindo a eternidade do fogo eterno, inteirinho, com todos os seus gostos, sem mexer nas suas vontades, sem mexer nas suas prioridades, sem mexer nas suas preferências, inteirinho para longe dele, para sempre. Igreja é o lugar onde a gente aprende quais são as coisas que a gente precisa arrancar da nossa vida. A gente vai olhando, a gente vai ouvindo, a gente vai sendo ajudado pelos irmãos mais velhos, mais experientes, e a gente vai entrando nesse processo em que a gente vai começando a arrancar aquilo que está fora do padrão. E qual é o padrão? O padrão é Jesus. O padrão não sou eu, não é o meu gosto, não é o gosto de nenhum dos outros irmãos da congregação, e nem pode ser. O padrão não é o que eu acho legal e nem o que eu acho certo, o padrão é Jesus e a sua palavra. E é assim que tem que ser. E é assim que deve ser sempre. O padrão não é a maneira como nós nos acostumamos a fazer as coisas, mas o padrão é Jesus e a sua palavra. A segunda coisa que Jesus nos ensina sobre ser igreja nesse texto é que a igreja resolve problemas mútuos. E que tem autoridade espiritual para repreender uns aos outros. Também poderíamos ficar muito tempo discutindo isso, porque quando Jesus de fato usa a palavra à igreja, ele usa no seguinte contexto, no seguinte cenário: ele diz, Se o teu irmão pecar contra você, então veja que Jesus não está falando sobre você ofender alguém, ele diz, Se. Alguém fizer alguma coisa contra você, não é você ofender seu irmão e você tem o dever de ir lá, porque às vezes as pessoas nos ofendem e a gente acha, bom, foi ele que errou, então ele se vira, ele resolve com Deus, não. Jesus disse: se ele te ofender, você que é maduro, você que está olhando para Jesus, que está percebendo que ele, errou e que não tem condições de vir até você que ela errou e que não tem condições de vir até você você vai lá e conversa e tenta conciliar se seu irmão ouvir eu disse você salvou seu irmão está tudo certo zero a fatura e vamos caminhar juntos em Cristo Ele disse mas se ele não ouvir o problema é persistir não pode desistir porque no reino de Deus a gente não desiste de ninguém ele disse: você chama mais dois ou três outros irmãos e vamos lá de novo, vamos tentar de novo conversar. Aí Jesus evoca um texto lá do Deuteronômio, lá da lei, que diz que pela boca de duas ou três testemunhas toda palavra é confirmada. Então Jesus diz: leva dois ou três com você até para cumprir a lei e vocês vão conversar e vamos tentar ajustar isso. Porque precisa ter paz. O reino de Deus é um lugar em que não pode haver divergências, não pode haver essa coisa de, ah, eu estou com um problema, não falo com Fulano, não tenho divergência com Beltrano. Não, o reino de Deus é um lugar onde a gente resolve as nossas tretas. E Jesus continua e diz que, se mesmo depois que forem dois ou três juntos lá e não conseguirem resolver, ele diz: leva para a igreja. E a igreja vai conversar com o irmão. Isso é muito significativo, porque Jesus está dizendo que a igreja tem autoridade para dar um veredito sobre uma situação. A igreja tem autoridade espiritual para dar direção para dizer como a gente deve conduzir alguns aspectos da nossa vida. E que quando a gente é da igreja do Senhor Jesus, quando a gente participa de Jesus, a pedra espiritual, a gente entende que a igreja do Senhor Jesus é essa família de pessoas que foram lavadas e remidas no sangue de Jesus e que tem autoridade espiritual para olhar para a nossa vida e dar uma direção e dar um conselho. E a gente se submete a isso. E Jesus diz que quando essa pessoa que foi procurada por um e não se submeteu, foi procurada por dois ou três e não se submeteu, foi procurada pela igreja toda e não se submeteu, precisa parar de ser tratada como alguém da igreja, porque efetivamente não é alguém da igreja. Ele diz podem tratá-lo como um publicano ou como um pagão. É como alguém que nunca ouviu a palavra, é como se ele nunca tivesse tido uma experiência de salvação. O que precisa fazer? Precisa começar a pregar o Evangelho da Salvação para ele de novo. Porque Jesus está dizendo: se ele não se submeteu à palavra de conciliação de um irmão, se ele não se submeteu à palavra de conciliação de dois ou três, se ele não se submeteu à palavra de conciliação da igreja toda, ele de fato não teve uma experiência com Jesus. Porque quem teve uma experiência com Jesus sempre dará um jeito de se submeter à conciliação. Porque quem é de Deus não tem problema com reconciliação. Mas quem não teve uma experiência sincera com Jesus, sempre terá entraves para a reconciliação. E Jesus diz que quem tem dificuldades com reconciliação, precisa ser tratado como alguém que precisa ser evangelizado de novo. Precisa pregar o evangelho de novo. Precisa ser levado a ter uma experiência de salvação de novo, ou melhor, pela primeira vez, porque nunca teve. A gente estava tratando como igreja alguém que de fato não era igreja. Igreja é uma comunidade de pessoas que resolve problemas. Eu gosto muito da carta de Paulo para Filemão, porque é uma carta que Paulo escreve para resolver um problema, e Paulo diz assim: Olha, tem uns dez irmãos aqui comigo, e diz: O fulano está aqui comigo, o Beltrano está aqui comigo, o ciclano está aqui comigo. Ciclano. E quando você receber essa carta, chama também o fulano, o ciclano, o Beltrano, a igreja que está aí na sua casa. O ciclano, ele manda chamar umas 15 pessoas para resolver um problema de dois ele diz: está todo mundo aqui vendo junto comigo que eu estou escrevendo essa carta. E quando chegar aí, chama todo mundo também para ler a carta junto com você, para resolver o problema. O problema não é só de dois. Ele diz: mas problema de dois na igreja é problema de todo mundo. Conta para a igreja. Conta para a igreja. A igreja precisa ser um lugar de pessoas maduras que nos deem conselhos sinceros para nos ajudarem a resolver os nossos problemas. Muita gente hoje tem dificuldade de abrir o seu coração em grupos dentro da igreja, porque pensa, não, mas se eu contar alguma coisa da minha vida dentro da igreja, o fulano vai contar para o outro, vai contar para o outro, porque há ainda setores da igreja do Senhor Jesus que não são maduros. De fato, a gente precisa ter alguns cuidados com isso, mas o nosso alvo é sermos maduros a ponto de podermos abrir a nossa vida uns para os outros. A gente precisa aprender a contar tudo para a igreja, porque a ordem de Jesus foi: conta para a igreja. Se você tem um problema e tentou resolver sozinho não deu certo, leva dois ou três. Não deu certo, leva para a igreja. A igreja é o lugar de resolver problema. A igreja não pode ser poupada de problemas. A igreja é o lugar de resolver problemas. A igreja não é um clube social. O grande propósito da igreja não é ter apenas uma grande reunião de um monte de gente que a gente não tem relação uns com os outros. É muito legal a gente ter essa reunião grande aqui, eu creio que é necessário porque é bíblica, porque Jesus está aqui entre nós para a gente receber direção. Mas se a gente tiver só essa reunião grande, a gente também não tiver as outras reuniões menores em que a gente tem vida e relacionamento uns com os outros, a gente vai ter problemas. A gente precisa das duas. O livro de Atos diz que todos os dias eles se reuniam no templo e de casa em casa, para poder ter. Os dois pontos da relação, Jesus precisa falar conosco na reunião coletiva, mas Ele precisa também tratar da nossa vida nos aspectos pormenorizados. A gente precisa ter liberdade, a igreja é esse ambiente de contar os problemas, de abrir a vida, de tratar as coisas, de expor as coisas. Se tem uma coisa que a igreja deve tratar em nós, é a nossa síndrome de particularidade. Na igreja nada é particular. Se você ler o livro de Atos no capítulo 2, ele vai terminar dizendo que eles tinham tudo em comum. Que nada do que eles tinham era seu próprio, mas que tudo que eles tinham era comum a todos. O que nós temos é nosso. Nada é só meu. Porque aqui é tudo junto e misturado. Como diz lá na camisa que o pastor Fernando sempre usa, farinha pouca, meu irmão primeiro. Porque na igreja do Senhor Jesus é assim. Quando a gente tem um problema, a gente reparte. A gente não vive problema sozinho. A igreja do Senhor Jesus é um lugar em que a gente pode ter os nossos problemas tratados e que a gente reconhece a autoridade da igreja para dar direção para a nossa vida. Terceira e última coisa que eu queria tratar sobre esse texto é que a igreja é a comunidade do perdão sem limites. Ele é maior do que as nossas diferenças. As histórias que Jesus conta terminam com uma parábola. Logo depois de Jesus falar sobre isso, vem Pedro e faz uma pergunta. E a pergunta de Pedro tem a ver com o que Jesus tinha acabado de dizer, porque Jesus disse. Você vai lá, conversa com ele, leva dois ou três, leva para a igreja. Se não resolver, trata ele como publicano, como pagão. E Pedro disse: beleza. E quantas vezes a gente tem que perdoar esse miserável? Sete, tá bom, né? Jesus disse: não. Sete, não. Setenta vezes sete. E aí, setenta vezes sete é para acabar com qualquer um, porque setenta vezes sete é um cálculo muito cruel para quem tem a mente perversa igual a gente. Porque 70 vezes 7 para quem perturba o juízo da gente é muito. <laughs> Na verdade, 7 já passou da cota. Mas Jesus disse que tem que perdoar 70 vezes 7. E 70 vezes 7 é um cálculo de eternidade, porque o 7 para o judeu é já em si o número da perfeição. Então, se fosse 7 vezes 7, já era assim, um número perfeito mas o 10 tem a ver com a eternidade, então quando você multiplica o 10 que é o número de eternidade pelo 7, que dá um 70, então você já tem a perfeição multiplicada pela eternidade, quando você multiplica o 70 pelo 7, aí não tem mais limite, entendeu? então Jesus disse, você não tem que perdoar 7, você tem que perdoar 70 vezes 7, é essa quantidade de vezes que você tem que perdoar uma pessoa que te ofende, e aí para matar de vez, porque assim, Jesus já tinha humilhado, mas Jesus não precisava só humilhar, ele tinha que pisar no pescoço e rodar o pé assim, né? Então ele conta uma história, ele diz, eu vou contar uma história para vocês entenderem o tanto que vocês têm que perdoar. E aí ele diz, tinha um homem que ele devia pouquinho de dinheiro para o chefe dele. E o chefe dele mandou cobrar. E ele chegou lá e chorou, se humilhou, disse que não tinha dinheiro, o chefe dele disse, tá bom, eu vou perdoar a sua dívida, não precisa mais me pagar, está tudo certo. E quando ele saiu na rua, ele encontrou com um colega de trabalho, e o colega de trabalho devia muito menos dinheiro para ele. Mas ele pegou o colega de trabalho e disse: Se você não me pagar agora, eu vou mandar prender você. E os outros colegas de trabalho viram aquela situação e disseram: Rapaz, o chefe acabou de perdoar uma dívida muito maior que você tinha com ele, você não tem condições de perdoar. Ele disse, Não vou perdoar. E os colegas ficaram tão indignados com aquela injustiça que foram lá reclamar com o chefe. Ele falou: o senhor acabou de perdoar uma dívida grande dele e ele tem uma dívida muito menor com o colega e ele não quer perdoar, ele disse: vai mandar prender o colega. O chefe disse: Pô, manda trazer ele aqui de volta. E perguntou para ele: Que história é essa? E ele não teve respostas. Ele disse: Por causa disso que você fez, eu vou te jogar na prisão e você vai apanhar todos os dias dos torturadores até que você me pague tudo que você me deve. Então o cálculo que alguns historiadores fazem da dívida que ele tinha com o homem era de mais ou menos um ano de trabalho. se ele tivesse que ficar preso, naturalmente ele não conseguiria dinheiro. então ele teria que trabalhar um ano, não comer, não gastar o dinheiro dele com nada, só juntando dinheiro para pagar a dívida. se ele está preso ele não vai conseguir juntar nada. E aí, o chefe dele disse: vai ficar preso, sem conseguir juntar dinheiro, apanhando, até você pagar tudo que você deve. Ele ia ficar preso até quando? Até morrer, o resto da vida, apanhando. E Jesus termina o texto, eu vou reler o último verso, só para animar vocês. Jesus diz assim no versículo 35: Assim também lhes fará meu Pai Celestial, se cada um de vocês não perdoar de coração a seu irmão. Você está bem na fita ou não? Se você não perdoar seu irmão, você também vai ficar preso, torturado, pela eternidade, enquanto você não pagar para Deus tudo o que você deve. A pergunta é: você consegue pagar para Deus o que você deve para Ele? Porque a dívida que a gente tem com Ele é uma dívida de vida, é uma dívida de vida eterna. Quando é que você vai conseguir juntar uma vida eterna para devolver para ele? Dizer, está aqui, paguei a vida eterna. Nunca. Mas a ausência do perdão gera prisão. Quem não perdoa fica preso. E fica torturado. No seu interior. E fica doente. Fica massacrado. E Jesus disse que quem não consegue liberar perdão também não recebe de Deus perdão. Igreja é um lugar de liberar perdão, sem limites, porque ele é maior do que as nossas diferenças. E aí todos os nossos argumentos se esgotam. Se a gente disser, ah, mas é porque o Senhor não sabe o que ele fez. Bom, mas eu sei o que eu fiz e Deus me perdoou. Eu sei o que você fez e Deus te perdoou. Deus sabe o que nós fizemos e Ele nos perdoou. E diante do que nós fizemos contra Deus, não tem absolutamente nada que ninguém nessa terra possa fazer contra nós, que seja tão grande quanto a nossa ofensa contra Deus, que a gente não possa perdoar. Nada. Nenhum tipo de pecado que alguém possa cometer contra nós, jamais. Por pior que possa parecer, por mais cruel que possa parecer, jamais será tão grande quanto a nossa ofensa contra Deus. E Ele nos perdoou. Igreja é um lugar de perdão. Igreja é um lugar de entender que as pessoas não são melhores e nem piores do que nós, elas são exatamente iguais a nós elas só têm pecados em áreas diferentes. Às vezes a gente olha para alguém e diz assim, viste, não vou com a cara do fulano porque ele é muito isso, muito aquilo, ele é muito isso, muito aquilo, numa área que você não é, mas você é em outra que ele não é. Por isso que a gente precisa se perdoar. Ah, mas ele é muito chato, por isso. Pois é, e você é muito chato por aquilo outro. É só que nunca ninguém teve coragem de dizer para você. Ah, mas ele é muito inconveniente assim, é, mas você é inconveniente em outras coisas. Eu tenho certeza que se a gente procurar direitinho, a gente pode encontrar. Nenhum de nós vale muita coisa. Nenhum de nós é digno. Nenhum de nós tem condições. A igreja é a comunidade das pessoas que não têm condições. A igreja é a comunidade das pessoas que sabem que precisam de Jesus. É por isso que Jesus diz: Eu não vim para os sãos, eu vim para os doentes. Nós estamos reunidos aqui por uma razão: Nós estávamos doentes, precisando de Jesus. Mesmo que a gente não tivesse dimensão da profundidade da nossa doença, nós estávamos doentes, precisando de Jesus. Em Jesus nós encontramos a cura. A igreja. É essa comunidade. A igreja é a comunidade das pessoas que cortam aquilo que lhes impede de entrar no reino. A igreja é a comunidade das pessoas que resolvem os seus problemas e que reconhecem a autoridade espiritual da igreja. A igreja é a comunidade do perdão sem limites. Isso é a igreja. A igreja não é a instituição. A igreja não é a quantidade de pessoas que se reúnem num lugar, num prédio. A igreja não é o aparato tecnológico que a gente tem. A igreja é a capacidade que nós temos de ter experiências vivas com Cristo e de expor a nossa vida uns aos outros, para deixar a gente ser tratado por Cristo através da vida uns dos outros. Quanto mais irmãos amados, maduros e sinceros a gente tem para olharem para a gente e para corrigirem a gente, para falarem conosco dos nossos problemas, mais rico e mais abençoado, mais parte da igreja, mais cheio da graça de Deus a gente é. Quanto mais social e superficial é o nosso relacionamento com a igreja, menos da igreja a gente é. Quanto menos as pessoas sabem da nossa vida, menos da igreja a gente é. Quanto menos envolvimento e quanto menos críticas a gente recebe, menos da igreja a gente é. Quanto mais as pessoas têm a oportunidade de conhecerem nossos defeitos e falarem deles e nos ajudarem e corrigirem e insistirem conosco e nos procurarem para falar conosco dos nossos problemas, para nos dizerem do quanto nós as ofendemos mais da igreja, nós somos. E a gente precisa aprender a lidar com isso numa boa. Eu queria terminar essa mensagem contando mais uma vez uma história que eu já contei um monte de vezes, mas que eu acho que cabe muito nessa mensagem, que foi uma experiência que eu tive com um rapaz que congregava conosco aqui, logo no começo do ministério, um guitarrista muito virtuoso que nós tínhamos aqui, o Josélio Josélio era um, um rapaz muito, muito gente boa que a gente tinha aqui, tocava muito guitarra e eu gostava muito dele, porque, como eu tento tocar guitarra também há muitos anos, apesar de nunca ter conseguido, mas eu me esforço muito e eu gostava muito de tocar com ele. E todas as vezes que colocava a gente na mesma escala, eu achava muito legal. E eu me divertia muito tocando com ele, gostava demais. Até o dia que a gente estava num retiro e teve uma manhã no retiro que. Foi muito especial, nós tivemos assim, uma experiência muito forte com Deus naquela manhã. Foi uma visitação do Espírito Santo muito grande. É, o culto naquela manhã terminou muito tarde, muita gente chorando, muita presença de Deus ali naquele lugar. E quando o culto terminou, o José disse, pastor, eu queria conversar com o senhor. Eu falei, tranquilo. Ele disse, vamos é, procurar um lugar mais tranquilo. E aí, é, a chácara que a gente estava tinha um caminho assim, bem longo, calçado, lá para o portão de entrada. Ele disse, vamos conversando aqui no caminho da entrada da chácara. Eu disse, vamos, a gente foi conversando. E aí ele disse: "Eu queria conversar com o senhor porque o Espírito Santo hoje falou muito forte ali naquela experiência. Eu pensei que ele fosse contar alguma experiência, né, assim que tivesse acontecido ali. E ele disse: "O Espírito Santo me incomodou muito para eu conversar com o senhor, que já tem um tempo que eu precisava lhe dizer que eu não vou com a sua cara. Eu não gosto do senhor porque eu acho que o senhor é cínico. Eu acho que o senhor é falso. E eu acho que o senhor fica forçando uma barra." e eu não gosto de tocar com o senhor, e às vezes eu acho que o senhor faz de propósito, o senhor fica pedindo para ficar na mesma escala que eu no louvor, e eu acho que o senhor faz isso só para me provocar, e eu tenho ódio quando isso acontece, e o senhor fica fingindo que, que é meu amigo, e eu não gosto disso, e eu já tive vontade de ir embora da igreja, eu já tive. e ele passou acho que uns 30, 40 minutos me esculhambando. Mas ele me disse muita coisa naquela manhã, mas muita, não foi pouco não, assim, ele desabafou, assim, colocou... O coração para fora. E eu fiquei muito surpreso, porque eu gosto dele de verdade, gosto dele até hoje. E aí, quando ele terminou de falar, eu falei assim: e o que, é que eu posso fazer para ajudar você a resolver? Ele disse: nada, aí é que está. Ele disse: o problema não é seu. Hoje de manhã eu fiquei muito confuso, porque eu vi Deus lhe usando. Eu vi que Deus lhe usou na mensagem que o Senhor estava pregando. Deus falou comigo através da sua mensagem. E eu fiquei muito confuso, porque eu não vou com a sua cara e eu achava que Deus nunca ia lhe usar, mas hoje Deus lhe usou e agora eu não sei o que fazer. Eu falei: vamos conviver. É o que a gente pode fazer. Eu posso evitar algumas coisas que chateiam você. Você me diz o que eu faço que chateia você, eu não vou ficar provocando você, porque isso também não é sinal de maturidade, eu também não vou ficar. Insistindo, mas eu quero ajudar você a construir um caminho. Você me diz o que, é que eu posso fazer para te ajudar, para a gente ser irmão. Mas se você não se importa, eu queria te dizer o contrário. Eu gosto muito de você. Eu acho você muito talentoso. Eu acho você muito legal. De fato, eu gosto muito de estar perto de você. Eu gosto muito de tocar com você. Eu gosto muito de te ver tocando. Eu acho que Deus usa muito você, seus dons, seus talentos. Fico muito feliz de ter você lá. E pude dizer tudo o contrário para Ele durante algum tempo nós tivemos uma experiência muito rica e eu aprendi muito com o José muito mesmo para a gente saber que na igreja do Senhor a gente precisa ter maturidade para lidar com todas as diferenças é engraçado isso né eu nunca fiz nada para magoá-lo mas ele tinha assim uma ojeriza, eu queria dizer para você que talvez haja pelo menos uma pessoa aqui dentro que pensa a mesma coisa de você sem querer inflamar seu coração só para jogar assim talvez tenha mais depende de o contratado você precisa ser <laughs> e essa é a beleza da igreja do Senhor Jesus de o quanto a gente precisa ser parecido com ele de quanto a gente precisa uns dos outros para ser parecido com ele de o quanto a gente perde tempo quando a gente fica tentando ser quem a gente sempre foi, quando a gente podia ser aquilo que Deus sempre quis que a gente fosse. Queria pedir que você ficasse de pé para a gente orar um pouquinho. Muito obrigado, Senhor, porque. Jesus morreu por nós naquela cruz. Muito obrigado porque Jesus é a pedra, a pedra principal. Porque nós estamos edificados sobre essa pedra. Muito obrigado porque o modelo não sou eu, porque eu não tenho condições de ser o um modelo. Muito obrigado porque. Nós temos uns aos outros aqui. Muito obrigado porque o Senhor não nos deixou sozinhos. Muito obrigado porque o Senhor não nos deixou pensar que nós estávamos prontos. Mas o Senhor vai nos ensinando na convivência, na caminhada: que nós ainda temos problemas, que nós ainda temos defeitos, que nós ainda precisamos arrancar algumas coisas do nosso coração. Ainda tem alguns amores que nós precisamos arrancar de nós. Nos ajuda a entender que tem algumas coisas que os nossos olhos estão vendo que precisam ainda ser arrancados. Tem algumas coisas que as nossas mãos estão tocando que precisam ser ainda arrancados. Tem alguns lugares que os nossos pés ainda estão indo que precisam ser arrancados. Nos ajuda a entender que tem algumas coisas que precisam ser arrancadas da nossa vida e que é esse convívio com os irmãos que vão evidenciando que precisa ser arrancado. Muito obrigado porque nós temos uns aos outros para corrigir uns aos outros, que o Senhor nos ajude a. Ter coragem de ser semelhantes a Jesus, para a gente poder dizer uns para os outros o que a gente precisa mudar uns nos outros, que nas nossas reuniões seja cada vez mais frequente a nossa sinceridade, o nosso amor, o nosso amar os nossos irmãos e as nossas irmãs, a tal ponto que eles nos façam querer dizer para eles e para elas onde eles precisam mudar para serem mais parecidos com Jesus. Que o Senhor nos ajude a ter a mesma disposição de Jesus de perdoar, aquela disposição de ser cuspido, ser agredido, ser. Crucificado, ter uma coroa de espinhos encravado na cabeça e mesmo assim olhar para cada um dos seus agressores e dizer perdoe-lhes, Senhor, porque eles nem sabem o que é que eles estão fazendo. Que o Senhor nos dê a mesma capacidade, a mesma habilidade de olhar para os nossos irmãos, para os irmãos que nos ofendem e dizer, Senhor, perdoa, porque ele ainda não amadureceu, ela ainda não amadureceu, ele não sabe o que, que ele está fazendo da vida dele, mas me usa como instrumento para tentar ajudá-lo a ser mais parecido, ajudá-la a ser mais parecida com Jesus. E que o Senhor faça de nós uma igreja, nós não temos muitas expectativas de ser o maior prédio, nem a maior reunião, mas nós temos muitas expectativas de ser a comunidade que mais se relaciona. Nós queremos que o Senhor nos ajude a romper barreiras de relação. Que o Senhor nos ajude a nos conhecer mais, a nos encontrar mais, a conversar mais, a nos doar mais. Que o Senhor nos ajude a ser mais intencionais, a ter intenção de estar mais juntos. Que o Senhor nos ajude a ter a disposição de perdoar mais, de caminhar mais juntos, para a gente ser igreja do jeito que o Senhor Jesus nos ensinou a ser igreja. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos direcione, que o Senhor nos ajude a submeter a nossa vida à autoridade da igreja, que são os irmãos. A igreja não é um grupo de autoridades, a igreja não é um clero, mas a igreja são os irmãos. Que o Senhor nos ajude a submeter a nossa vida aos irmãos uns aos outros. E que quando os irmãos trouxerem uma palavra de Deus sobre a nossa vida, que nós não tenhamos nenhuma dificuldade de entender e reconhecer que é o Senhor mesmo falando conosco. E que o Senhor use de maneira cada vez mais constante. A vida dos irmãos que nos cercam, que nos conhecem, que têm maturidade, que caminham conosco, para falar conosco acerca da necessidade da mudança na nossa vida, para que a gente consiga viver aqui, agora, a vida da eternidade. Nós não queremos perder tempo vivendo aquilo que a gente sempre viveu, porque a gente já sabe. Que vida é essa que a gente já tem vivido? O que nós queremos viver agora é a vida que a gente ainda não viveu, a vida da eternidade, a vida do reino do Senhor. É essa a vida que a gente quer aprender a viver, que o Senhor Jesus nos ensina a viver essa vida, que o Senhor nos dê tempo para viver essa vida aqui. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, Amém, Amém. Graças a Deus. Olha para o seu irmão que está do seu lado e diga para ele, vamos conviver. Vamos conviver. Com todas as facilidades e dificuldades. Amém? Assim. Tem dia que é bom, tem dia que a gente sai para comer pizza, é top. Mas tem dia que a gente vai sentar para falar mal um do outro. E a gente vai ter que resolver nossas tretas. Amém? Você pode sentar dois minutinhos enquanto a gente faz algumas comunicações breves para você e a gente já termina o nosso encontro. Oi, oi, oi. Oi, boa noite. Antigamente, muito antigamente, na igreja tinha, no meu tempo. Na igreja tinha um cântico que a gente chamava de corinho para toda situação. Então, quando tinha um visitante, quando alguém se batizava, quando alguém morria, e quando era para ser igreja também, né? tinha um corinho que dizia: Eu preciso de você, você precisa de mim, nós precisamos de Cristo, até o fim. Amém? Então, se você achava que ser igreja era só vir para cá para reunião, hoje você entendeu que não é só isso, né? Essa cruz aqui atrás não é à toa, né? Então, Jesus disse que a gente tem que se negar todos os dias, cada um pegar a sua e segui-lo, né? Amém. E o grande dia chegou. Sábado que vem teremos o jantar dos casais. Então você pega a sua cruz, orgu... é, engula o seu orgulho e pague o jantar e vá com a sua esposa, com a sua namorada, amém? Se ela te fez raiva nesse período, você pensou em desistir, não desista não, tá? Sábado que vem é o grande dia do nosso jantar de casais, desde já eu queria agradecer a todos os casais que desde que a gente vem anunciando o jantar, já deram o um nome para garantir a vaga e agora chegou a, a segunda etapa, a hora do cacau, né? então a gente precisa pagar o local, a gente precisa pagar, precisamos reservar, organizar a quantidade de mesas, né, precisamos avisar o rapaz lá que vai fazer a janta, fazer o jantar, a comida, as comidas, né, porque serão várias, o negócio vai ser top. Então a gente precisa que você gentilmente acerte, tá bom? Você pague. E que se você ainda não deu o nome, hoje é o último dia, porque a gente precisa fechar e dizer lá né, para a organização: seremos 30 casais, 35. Para que organize a decoração, organize o jantar, tá bom? E a gente precisa que você acerte aí o quanto antes. Qualquer dificuldade, qualquer imprevisto, você pode nos procurar ali no particular que a gente tenta resolver, tá bom? Então não fique de fora, não deixe de ir. Se não deu o nome ainda, deu o nome para a levanta a mão aí, Kézia, quem não conhece, ainda dá tempo, tá? Deu o nome ali para a eu me procure também ao final para que você participe, tá bom? O valor tá aí, ó. É menos de R$ reais é apenas 199,99. Só para reforçar mais uma vez, a gente teve o último em 2019 e custou R$ 150, reais, né? Cento, 150 por aí. E lá para acabar logo, né?